investigando o que nós faz, o que nós vende. Porque todo dia é uma moto diferente. Os bico não entende como nós forga na favela. Ele só trabalha e o BD. Caralho, mano, deixa eu encostar aqui na viela aqui. Ver se o pretinho vai estar pra cá. Se ele não tiver pra cá, tem que dar um salve nele. Ver se os caras já foram lá pra Paraisópolis lá. Eu precisava fazer um corre ali, mano. Buscar uma motinha de baixa cilindrada. Uma XR, uma 160, alguma fita que tá no valor de uns 10 mil, né, mano? Porque aí o cara já tem condição de comprar. Não é motinha 125, 150 aí de 4, 5 mil, entendeu? Deixa eu encostar aqui, mano. Não tem ninguém. Deixa eu dar um salve no pretinho aqui no radinho. Chamando lá. Se ele atende. Alô? Nós. Ei, pretinho, tá pra onde, cachorro? Fala com nós, meu parceiro. Tô aqui na quebradinha, fi. Ô, tô encostando aqui, vim aqui pro pico aqui, não tem ninguém, mano. Precisava fazer um corre ali depois ali pra você entrar ali mesmo. Peguei uma micha aqui boa, parça. Então, ô, e mais tarde aí nós vai naquela cena lá na minha, né? Nós vai lá atrás do foguetão lá pra você lá na desce pro trecho lá. Ô, fala o seguinte, novo lugar aí tá como? Tá tranquilo? Suave, né? Tá como? De rolê aqui, fiote. Demorou então, vou encostar aí na favela aí, mano. Faz um 10 aí, eu vou encostar lá pro beco lá, fechou? Demorou, é nóis. Mais tarde nós tromba quando você estiver por aqui, então. Demorou. Forte abraço, Fortinho. Tamo junto. Falou, cachorro. Gostava na favela lá, mano. Os caras já tá pra lá. Pensei que tem alguém aqui com o pico. É, o menor time acabou com a moto, mano. A moto tá batendo motor. O que esse cara fez, mano? Não vou chamar a fanzona com ele, não. A motinha tava filé pra andar. O menor time, mano, acabou com tudo, tio. O cara é louco, mano. Mas ele não corre na moto dele, cê é louco. Não dá pra deixar os bagulho na mão dele, não. Ó, mano. Tá encostando ele na favela ali. Eu tinha que ficar de jet. O chão é louco, né? Encostando aqui. É um lugarzinho pros mandrakes ficar, tudo na paz. Só estouro, filho. Chegamos aqui, mano. Caralho, falei pro pretinho esperar lá no beco lá, mano. Subir lá, ó o bichão lá. Uma chaveando de feio. Será que trouxe do trecho? E aí, filho? Ah, e aí, meu parceiro? Ó, alemão. Ai, salve, alemão, louco, salve. É, trouxe do trecho essa daí? Acabou de pegar, né? Tá festejando. Aí, olha o bagulhozão, barulho, hein? É, já vamos te chavar tudo essa tranqueira aí, tio. Então, já vamos arrancar tudo. Lá. Será que sobe aí a escada? Sobe, pai. Sobe na fazer calma, pessoal. Vamos subir aqui também. Passa pro beco, filho. E aí, cadê a Transalp? Tá com os moleque, viado. Precisava fazer um corre ali pro centro ali, porque senão vai com esse bodão aqui mesmo. Aí, menor time acabou com tudo, mano. Aqui, ó, pretinho. Tinha aquele cara ali, não dá não, pai. Moeu mó braço de urso, mano. Nossa, é diabo. Até dava pra você ir com a Tiger Zona que eu busquei, mano. Tá pra onde aquela lá, irmão? Já era, vendi. Picotou? Picotei. Picote, bichona? 17 conto. Estouro. Dublezão, fala. Dublezão. Vê lá o trampinho lá. Ela foi rodar lá pro interior. Estourou. Aí, pretinho. Tá bom de chavar tudo isso daí já, tio. Então, pega aí, a chave lá, alemão. Pega lá, pega então, lá, alemão. Aqui... Pega uma bolsa que tem ali atrás, ali, tem tudo a chave lá. Aqui, né? Vou pegar. Pegou agora essa daqui, já, viado. Então, tem umas, o quê? Umas 4 horas, viado. Nós foi de manhã, parça, no corre dessa moto aí. Sei, o alemão foi na busca. Isso, no corre aí, de manhã. Aí, novo lugarzinho aqui, mano. Falar pra você, estouro, hein, parça. Nossa, então, tava na parça. Hora de não embicar pra alguma favela, mano. Você é louco, tava com esse lugarzinho aqui é suave, hein, viado. Porque, ó, então, se os caras virem por ali, como polícia vir por ali, cá, dá pra... Entendeu? Exatamente. Daqui, diabo, é daqui. Essa daí mesmo, alemão. Tem todas as chaves aí, vamos já te chavar isso daqui. Deixa eu pegar a chave aqui. Aí, né, vai fazer um corre ali, depois ele pro centro ali, pretinho. Mano, interessa se é motinha, tá ligado? Uma 160 aí das novas, tá ligado? Que é mais de 10 conto. Aquela, tem aquelas S e tem aquelas que é dourada, 25 então, anos lá também, daí tá ligado? Mesmo que é mais de 10 mil, entendeu, viado? Mas 125, é foda, viado. 150. Essas motos aí dá até pra pegar, mas o problema é que, querendo ou não, vai atrasar um trabalhador, né? Mas é isso, ah, tio. Mano, precisava pegar tá uma aqui, ali, viado, tem... Porque é o seguinte, mano. Só foguete. Esse bode é berrado ficar andando pra todo lugar, entendeu? Só foguete é foda, não, mano. Eu precisava de uma motinha mais melhor, assim. É melhor pegar uma simples que não chama atenção, então, mano. É, pra passar batido, né? Você fala. Porque foguete não chava tudo.
Aí, fiquei sabendo que vai ter um bailão aí, viu? Sexto, hein? O alemão louco, sinalizador. O bicho lá com o sinalizador. Mas aí, vamos chavar essa fita aí pra depois eu tá descendo ali pro centrão, ver se eu acho alguma coisa. Tô com uma micha boa aqui, mano. O bagulho tá michando até XT. Macho, tá louco. Vamos aí. Deixa eu pegar aqui. Tá acabando de tirar aí já, alemão? Tô. Aí, a traseira. Aí, ó, como o bagulho ficou, viado. Olha as ponteiras cromadas. É, né, vai andar só 5 bagulhozão, hein, mano. Vai ser poucas. Aí, Fredinho, estourou nessa aí. Vamos pegar um Hornetão, pai. Você é louco. Depois vou descer pro trecho aí e ver se eu pego uma Hornet aí 2010. Uma então, fita, tá ligado? Querendo ou não, nós tá um pouco quebrado, viado. Nós tem que o quê? Se atualizar, tio. Sair então, roubando moto aí igual água agora, entendeu? Pai. Então é o seguinte, porque... nós voltou agora, né, parceiro? E, mano, exatamente, tem que reforçar no outro caixa, né? Nós precisa de fazer uma moeda aí, ainda mais. Depois o Kaique falou que tem que arrumar um. Tipo, aquele dinheiro lá, mas aí cada um vai arrumar uma aí, porcentagem e ele assina com o resto. Tá, mano, já tá querendo muito já com o Laranjinha lá, mano. Sem maldade. Os caras tá querendo muito com o Laranjinha. 100 mil, mano, pra deixar nós em paz. Os caras acham que nós é ladrão de banco, tio. Ô, mas eu tô com um plano aqui, mano. Que é papo que deixar nós quase milionários. Vixe, lá vem o Lemão com esse pensamento doido aí, Preto. Já falei pra ele que não dá certo. Nós é especializado em moto, filho. Nós não vai pra banco, claro, não, tá louco? Não, não é banco, não é banco, é um banco móvel, mano. Que é dele, viado. Eu recebi a ligação ali, mano, que a Honda tá mandando um carregamento aqui pra cidade, mano. Estouro, então. Vai vir uma cegonha. Vamos conversar sobre essa fita aí, mano. Vamos fazer o seguinte, não, vamos lá. Fechou. Vamos lá buscar essa moto aí lá pro centrão lá, ver se alguma coisa pra mexer, mano. Bora, fala pro Cito, põe alguma motinha. Só marcha, vamos descer pra pista aí. Vai, Pretinho, desce, fio. Marcha. Bora, parceiro. Eita, ladeira. Aqui o bagulho é foda, tem que tocar, né? Tem que ir só no freio, filho. Tem que ir só no freio aqui, ó, na manha. Gato e vai freando, lô. Aí, vamos descer por aqui. Peraí. Vai, marcha. Aí, vai. Tá dando pra segurar aqui, não, lô. Aqui, ó. Aí, fala pra você, Pretinho. Costa lá pra você entrar lá pra reta da praça, lá que sempre fica umas motinhas lá, mano. Puxa aí, parceiro. Lá, entendeu? Só marcha na boneca. Lemão. Fala mesmo. Você fala o seguinte, vai voltar aqui com a Mix. Eu tô com a Mix aqui, eu vou michar, bater, pegou, mas já mete mais pra não, cá, fechou, certo? Não, fechou. Vou pegando a Mix e vou meter mais, vai subir pra cá. Fechou, só fica na contenção pra mim lá, vamos encostar ali na praça ali. Mas e aí, né? Vai deixar as peças na mão ou na cintura? Deixa na cintura, mano, porque é muito boqueta nós na mão, entendeu? O problema é se tiver alguém ali apaisando, não, né? Não, vai dar um giro primeiro, né, parceiro? Na calma, vai ser um roubo. Parece tá aprendendo, caralho. É, vai ser um roubo, só que em parada. É, cheguei vamos agora. Vamos deixar só o bagulho mesmo. Cheguei tô agora. Com o cap lacrado aqui. O bagulho tiver câmera. Vem pegar nós. Vou estar aqui na praça, aqui, sempre com as motos paradas. O povo vai ali no banco, ali na lotérica. Depois tá uma moeda. Aí, não, vai pôr o cap aqui, viado. Pode ir descendo, pode ir descendo. Fechou. Marcha, deixa eu passar uma visão aqui. Nas vagas de moto. Ó, tem um cara que deixou uma moto ali agora, mano. De popinha. Popinha, fanzinha, titã, mano. Fanzinha deve valer uns 8 conto. 2000 e pouquinho aquela ali, ó. 2017, 16. Parece que tá uma titanzona ali das novas, mano. Vou esperar só o Pretinho Lemão descer. Também tem marcha nessa daqui, ó. Cadê? Vou dar de cara com os caras aqui. Vou deixar a Mix aqui com eles aqui do outro lado. Cadê eles? Oh, fala o seguinte, Lemão. Fala. Vem no toque da Mix. Vou de garupa aqui com o Pretinho. Aí, Pretinho, só deixa eu na frente da Titã, como se eu fosse dono, entendeu? Já tô com a micha aqui, vai ser bate pronto. Vou deixar você e vou sair louco. É, sai louco, tio. Mas aí, é uma tentativa, que eu não vou estar perto, tio. Ali, ó, achei uma titanzona ali, aquela ali dá pra pegar, né? Tem uma pop e uma fã. Te deixar aqui do outro lado aqui, pode deixar lá. A fã é muito, muito. Né? Não tem aquele preço da hora, né, tio? Na titanzona, né, das novas? Vai lá, cena rápida, né? Tá te esperando nas ruas de trás aí, parça. Então vai. Espera ali, rapidão, tio. Deixa eu pegar essa titanzona aqui mesmo, hein, mano. Deve ser desse moleque das quebradas, ó. Boqueta, popzinha. Zona, ver se tem essa titã aqui mesmo. Deixa eu ver se mexeu aqui, ó. Se bateu, pegou, filho. Michona não falha, micha não falha, filho. Cadê os caras?
meter marcha pra cima. Vou te chavar tudo essa motinha aqui já, filho. Bate e pega, filho. Michona não falha. Aqui tá mexendo até XT, viu? Pouco pra entender. Ai, nossa! Ê, tia! Loucona! Cadê os caras? Os caras tá vindo aí, ó. E aí, bateu, pegou, hein? Bora comemorar mais uma moto pra nós. Toma. Bate e pega. Aê, alemão. Costa, filho. Parti lá pra favela lá agora. Tá chavando essa. Tirar a placa, tirar a traseira, tirar tudo. Toma. Mais uma na mão dos Drac. Final de ano tá aí. Nós quer tá como? Só de foguete. Se tiver pra nós, nós vai moer tudo. Encostar pra favela, tá te chavando tudo essa. Aê, já te chavei a bichona toda. O cara foi ali, mano. Acho que tá voltando já. Salve! Aê, te chavei já toda a bichona, tio. Aê, dá uma atenção como ficou. Boqueta, hein? Aí, só vou pintar essas rodas depois, mano. Vou falar pra você, Vai falar, né, mano? Menor acabou com essa moto, mano. Ô, o menor tá meio louco, mano. O bagulho tá batendo tudo. Virou uma tranqueira, fama, não tá andando mais, não motinha tá. Motinha era zero. Mano. Pensa na motinha que era zero, mano. O menor, não sei o que ele arrumou, não. Não sei o que ele fez, mas a moto... Aí, o laranjinha tá pra onde, será, hein, mano? Lá dá ele um tá intocado, ele deve tá intocado pra casa, ele. Aí, lá depois tem que mudar essas rodas aí, hein, mano. É, tio, vou pintar essas tranqueiras aí já. Aí, tinha um cara interessado, mano, na 160 ali, esse pau já mandou picote dessa moto aí também. Então. Daí, não. Falei que ia ficar pra fazer uns códigos dia a dia, mas tava precisando de um dinheiro, mano. Mas qualquer fita eu vou segurar ela. Aí, pretinho, então, vou fazer o seguinte, mano, vou descer pra goma ali, tomar uma ducha. Já se ajeita aí, mano, cai um pouquinho a noite aí, dá umas 6:30 aí, mas desce lá pro trecho lá, fechou? Demorou, meu parceiro. Aí, irmão, vai lá dar um toque nos moleques lá, ver se tem que abastecer alguma fita lá pra nós lá. O que você precisar abastecer, dá um toque. Fechou, eu vou ficar o resto do turno aí aqui, tomando conta e vou descer já. Fechou aí, pretinho, que coisa, dá um salve, velho. Vou deixar a Titanzona aí, demorou? Vou descer com a fã. Tamo junto, forte, rapaziada. Qualquer fita, só dá um toque no radinho. Fechou. Tamo junto.